carro farado não faz história! Foi dada a largada! Atenção, a Gotham City! Vocês são todos convidados para o encontro de Opar Caravan Centro-Oeste! Uau! Dia 9 de setembro, na Leroy Merlin, do South Norte. E no ano passado, conseguiu reunir mais de 500 carros de diversos estados brasileiros. Clube do Opala de Brasília. Carro parado não faz história.